está preso o homem suspeito de arrombar um restaurante na região central de Araçuaí no início da semana, né? A câmera de segurança do estabelecimento flagrou a ação. Olha lá, ó. Isso é meia-noite 55, olha lá. É, lembra do rodo, Evani, que você emprestou pra mim lá? O Fantônio até usou um rodo também ali, olha lá. É, tá preso, suspeito. Aí, Fantônio, como é que a gente ajudou? Você usou o rodo aí, eu usei aqui. A turma falou, isso é uma afronta, mexer nas nossas câmeras com rodo. Vamos lá localizar. Pronto, Araçuaí tá em paz. Pois é, Nicomedes, aí eu fico pensando aqui comigo, né, o veterano sargento Felício numa situação como essa, né, recebeu uma missão dessa de identificar o cidadão e ele foi identificado com as imagens aí e através desse instrumento aí eu fico pensando, né, o veterano sargento Felício com o rodo na mão para chegar para fazer abordagem com o cidadão e falar com ele, foi, vem cá, esse foi esse instrumento aqui que o senhor utilizou lá para poder... É, iludir a gente, fazer com que a gente não o localizasse. Pois bem, olha só, Nicomedes, a audácia desse cidadão, porque a informação é de que ele foi encontrado nas proximidades do estabelecimento em que ele praticou esse delito. E aí ele foi abordado, foi levado para a delegacia pela equipe da Polícia Militar e assumiu que realmente invadiu o estabelecimento, levou o aparelho celular. E aí você veja como o que a gente sempre fala, pode reinar o silêncio, mas não reina a inércia. E é o que você sempre diz, a polícia, o cidadão encobriu o rosto dele com a camisa, utilizou o rodo para poder tirar a câmera do ângulo de registrar o ato dele, mas as características a polícia tem, né? Como se diz aquele termo muito comum no jargão policial, a expertise, né? O tirocínio. Tem a técnica e a habilidade de, ao analisar o perfil do cidadão, já se sabe quem é. Então a polícia realmente conhece a menos que fosse vamos dizer assim, um caso inédito, uma primeira vez. Mas passou da primeira, meu amigo, todo o biotipo do cidadão já está configurado e a polícia sabe. Então, paz para Araçuaí e que fique de exemplo para que as pessoas não se incorram nesse mesmo erro, Nicomedes. De invadir estabelecimentos e trazer tranquilidade à população. A Polícia Militar deu a resposta, a Polícia Civil vai complementar e esse cidadão vai receber da justiça a pena que merece. É, paz para Araçuaí, Fantônio. Estamos aqui após com o nosso rodo também. Fantônio usou o rodo dele lá, muito bem. Aí, aqui a gente tá atento, né, Fantônio? E o nosso rodo é do bem, o outro lá, usou o rodo para quebrar a câmera lá. Olha lá ele mexendo. Espia, Vani. Olha lá. Eu vou te contar um negócio. Ei, Fantônio, você vai com Deus, Fantônio. Vai com Deus, Fantônio. Vai com Deus, Fantônio. Depois você volta aqui, Fantônio. Pensa em vir com ele. Ele gosta. Ele gosta.